23 horas e 59 minutos. Homofobia não existe. Deixe de mimimi. Para de ser vitimista. Meia-noite. Cadê a esquerda prestando solidariedade à bolsonarista que é vítima de um crime de homofobia? É isso aí. Bom, seguinte, galera. Como nós não temos uma máquina no tempo para voltar e desfazer as coisas erradas, vamos tomar uma lição, né? Porque diz aquele velho ditado, aquela velha máxima que eu gosto muito, que errar é humano, mas persistir no erro é burrice. E que os bolsonaristas que tinham, né, esse discurso de que crime de, homofobia não existe, espero aí que vocês tenham aprendido essa lição. Uns receberam um remédio mais amargo, outros nem tanto. Mas espero que fique, né, a lição aí que vocês tenham aprendido. Bom, e é isso aí, tá? Lamentável o que aconteceu com a moça lá. E é isso aí, valeu. E lembre-se, persistir no erro é burrice, hein, mano. Agora para de falar que é mimimi. Valeu.